Fiquem sabendo que eu sou irmão do homem mau e quero encontrar com o tal delegado que matou o meu irmão. Garçom, me dá um leite. Leite não tem. Então me dá um café. Café também não tem. Então o que eu vou beber? Bebe pingo, uai. Quem bebe pingo é pau d'água, senhor. A cidade festejava a morte do homem mau. Voltou a tremer de medo deste fulano de tal. Esse baile... Silêncio! Safoneiro, pare com esse baile. Fiquei sabendo que o delegado que matou o meu irmão está por aqui. Que não tem delegado não, senhor? Então solte um arrastapé, porque vai dançar homem com homem e mulher com mulher. E o senhor, não vai dançar? Eu não vou dançar, não. Por quê? Porque homem tem cheiro de cachorro molhado. E o baile continuou até altas madrugadas. Todo mundo contrariado, mas ninguém dizia nada. Agora que estou na frente da casa do delegado, mais cedo ou mais tarde ele vai aparecer. E então... e então eu farei vingança. A porta se abriu. Quem será? Uma criança? E caminha para o meu lado. Quem é você, menina? Eu sou a filha do delegado. E onde está o seu pai? O papai viajou. Foi buscar a mãezinha do tal homem mau, porque ficou sabendo. E ela vive sozinha e às vezes sem ter mesmo o que comer. O senhor sabe como é. Justiça é justiça. Aquele homem chorou abraçando a criancinha. Quem matou o seu irmão foi salvar sua mãezinha.